chance de provar meu valor. Pirralho! Oi, galera. Só tô abrindo a porta. Opa. Vai, filho. Boa sorte, tá? Seja melhor. É outra história, né? Porque a culpa seria sua. Eu queria que fosse melhor. Devolve o traje. Eu não sou nada sem o traje. Se não é nada sem o traje, não deve usá-lo.